celebrado fim de semana em honra de Nossa Senhora das Neves e Sagrado Coração de Jesus. Integrado nestas festividades, aconteceu no sábado o terceiro encontro do folclore à crepe. Thank you.
folclore é mesmo isso, é tentar representar danças e trajes antigos. Voltem sempre, muitos sucessos para vocês também. E foi assim também que terminou o terceiro encontro de folclore da Acrep. Espero tê-los aqui todos para o ano novamente. A Filarmónica Santa Cecília de Alteatro marcou presença na edição de 2010 das Festas em Rosa de Flores e na tarde de domingo deu um concerto de paredes meias com a igreja local.